gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana Clara, pra quem não me conhece. Se você é novo aqui no meu canal, se você é novo no meu canal, vai se inscrevendo aqui no canal e deixando seu like e clicando no sininho das notificações para você não perder mais nenhum vídeo novo. E chega de bababá e bora lá! Então vem comigo que eu tô muito animada pra esse vídeo. Gente, então, o correio acabou de entregar. Eu vou te mostrar. Gente, pra quem gosta, vocês vão ver uma surpresa. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Olha, gente, tá aqui. Então, gente, se vocês estiverem ouvindo o barulho, é a minha mãe, tá bom? Então não tem nada a ver. Então, gente, agora a gente vai tirar isso aqui, ó. Gente, eu vou tirar com a mão porque eu não estou aqui com uma tesoura. Eu vou rasgar com cuidado. Ó. Gente, ó, tá grudado. É difícil, né? Muito difícil. Quando você não tem paciência de tirar, sai rasgando mesmo, né? Então, eu tô tirando todo esse papel porque, ó, não dá pra abrir se não for. Aqui. Tá dizendo? Abri. Acabou de chegar mesmo, sério. Né? Então, gente, agora eu tô tirando aqui. Mãe, me ajuda, vai. A minha mãe vai me ajudar aqui, pessoal, e eu vou tirando o papel. Porque com o papel não dá pra abrir e ver o que tá na caixa, né? Ai. Gente, ó, o sofrimento pra abrir uma caixa, né, mãe? Eita. Gente, eu já tô vendo coisa aqui. Uau. Então, gente, é o kit da Easy Slime. Gente, eu vou mostrar pra vocês. E eu tenho um negócio aqui de brinde, ó. Deixa eu te mostrar. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa caneta aqui de 10 cores da Easy Slime. Olha que linda, mãe. E aqui essa aqui, ó. Deixa eu ver, eu acho. Tipo, se eu quero desenhar com a cor rosa, venho aqui e abaixo o negocinho. Deixa eu ver. Só que eu acho que tá rosa mesmo, gente. Tá? Agora. Pronto. Vou deixar aqui. Ó. E, gente, agora vamos ver o que vem mais. Gente, olha, deixa eu ver. Gente, eu vou pegando daqui, tá? Gente, olha, vem um pacotinho de neve instantânea. Olha, dá pra ver? E aqui tá dizendo como você pode preparar a sua neve instantânea. Aqui, gente, vem um saquinho de balinha de isopor, sabe aquelas de pérola? Olha, gente. Vamos ver agora a próxima. Vem, as bolinhas de isopor. Tem amarela. Ó, gente, amarela. Tem rosa, azul. Eu não sei, eu acho que tá lá no fundo da outra. Aqui, ó. Salmão, não é salmão? Não sei, é um laranja aqui. E agora vamos ver aqui. Gente, não tem... Eita! Não tem quando... Eita! Quando a gente faz slime e ele fica duro. Direto. E cai na sua roupa. Tem isso aqui, gente, olha. É o desativador de slime. Deixa aqui. E é muito bom. Eu já vi um vídeo da Easy Slime, pra quem não sei o canal dela. Eu já vi. E é muito da hora ela usando esse negócio. Agora eu vou mostrar minha outro negócio. Gente, olha que fofinho. Eita.
Meu Deus! Gente, tem de organizador aqui, acho que é pra guardar aquelas coisinhas lá de slime. Tem dois negócios, ó. Deixa eu ver. Tem dois. Difícil, hein? Aqui é um. Tem um. Agora tem o outro. Deixa eu te mostrar. Mostrar pra vocês. Tem dois espaços pra você guardar essas coisas, ó. De brinde, gente. Eu ganhei de brinde, tá? E agora, gente, eu vou mostrar a próxima coisa. Gente, caindo tudo aqui. Olha. Espuma de barbear. E é da Easy Slime. E agora, gente, deixa eu ver. Ai, gente, olha. Que bonitinho. É de unicórnio. Olha, oi. Que fofinho. Gente, agora eu vi, tem uma outra micro bolinha aqui, ó. Tá bom? Tá muito lindo. E aqui tem as colas, né? Ó. Tem cola amarela, tem cola rosa e é tudo cola branca, tá, gente? Aqui tem cola verde. Eu acho bonita essa cola verde. Tem o que mais? Tem cola. Gente. Oxe. Aqui eu não tô entendendo nada. Mas vai, do mesmo jeito. Gente, olha. Aqui vem cola clear. Não é tóxico e é lavável também. Dá pra fazer vários slimes. Vou colocar aqui. Deixa eu pegar a cola branca. E aqui vem uma cola branca. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Cola branca. E vem a cola clear também. Vamos ver o próximo. Aqui vem corante, tá? Ai, gente, esqueci de mostrar a cola azul. E agora eu vou mostrar os corantes. Vamos ver, tem corante preto. Meu Deus! Tem corante amarelo, corante laranja e corante verde. Verde limão. Ó, o amarelo é amarelo gema. Preto é preto, né? Não dá pra fazer mais nada. Aqui tem um corante laranja. Não tem mais nada, não. E um verde limão. E aqui, ó, gente, tem frutinhas pra colocar no slime. Gente, dá pra ver? Eu vou deixar aqui, ó. E aqui também, cadê? Aqui tem um glitter azul. O glitter dourado. Que lindo, gente. Tem o glitter. Meu Deus, gente, olha. Tem esse glitter aqui que eu acho muito fofo. Que eu acho que é o prata, né? Aqui, ó. Esse aqui. Esse também, ó. Que é tão lindinho. E tem o glitter rosa. Ó. Glitter rosa, que é o meu preferido. E tem as estrelinhas. E aqui, gente, tem um potinho pra você fazer uma slime, né? Ou pode ser um potinho de medida. Aqui o ativador, gente. Não dá pra acreditar que isso aqui é ativador. Ah, pra eu colocar água morna na garrafa. Tá bom, depois eu preparo esse negócio. E aqui, gente, cuidado com a slime, compra de garrafa com água morna, tá? Tá bom. Colherzinho de de cada vez. Tá, gente, aqui, gente, exame clear, aqui tá dizendo como instruções para fazer sua slime de cola branca e instruções para fazer a sua slime de cola transparente, né? Aqui é um negocinho.
Gente, eu achei bem fofo esse negócio aqui de unicórnio. Ai, é tão fofinho. E, gente, eu vou falar ali pra minha mãe que tem que encher com água morna. Ai, mas, gente, isso daqui é tão fofo, é de colocar no lápis, olha. Aí eu achei muito fofo, muito, muito, muito fofo. Então, gente, né, eu vou fazer um slime, mas eu já volto com vocês. Então, gente, foi isso. E eu achei meio estranho esse negócio de uma pedra. Gente, olha, uma pedra mesmo na cabeça. Eu vou ter que completar com água morna, né? Fazer os slimes. Então eu vou colocar água morna, porque senão não vai dar pra fazer slime. Então, gente, tchau, tchau!